amores, tudo bem com vocês? Gente, eu tô muito, muito, muito feliz. E, tipo assim, como é que eu posso dizer? É difícil tentar passar pra vocês essa felicidade que eu tô sentindo, porque eu tô muito feliz mesmo. A gente sabe que quando a gente grava vídeos pro YouTube, quando a gente se esforça pra fazer alguma coisa que a gente gosta, a gente fica muito feliz em ser reconhecido. E eu tô muito feliz. Eu ganhei um tripé, gente. E isso, quem grava vídeo sabe que isso é uma coisa que ajuda pra caramba no início do canal, entendeu? Porque de início vocês sabem como que é. A gente grava pelo celular, a gente vai adquirindo as coisas aos poucos pra deixar uma coisa mais bonita pra vocês. E hoje eu tô muito feliz porque hoje é sexta-feira, dia 23, se eu não me engano. E, gente, eu amei meu tripé. Meu irmão, ele me deu de presente. Maninho, eu amei. Obrigada mesmo. Amei muito. E, tipo, agora eu fiquei mais inspirada ainda pra gravar vídeos pra vocês. Porque é um conforto a mais que vocês e que eu vou ter. Vou precisar ficar com o celular assim, segurando, tremendo. E eu já quero usar ele hoje. E vou fazer um cerne comigo pra vocês. E deixa eu mostrar ele pra vocês, gente. Não reparem a bagunça, tudo na geral aqui em casa. Ó, aqui ele tem o lugar, né? Como eu ainda gravo pelo celular, então ele tem um espaço para você colocar o celular ou depois para você colocar a câmera. Como eu ainda não tenho a câmera, tenho o celular, então eu vou usar com o celular. E, gente, ele é muito prático. Fora que ele é profissional mesmo, gente. Eu tô muito feliz, eu amei muito. Aí é esse daqui, ó. Ele sobe até acho que 4 metros, 5 metros. Aí tem o lugar aqui, ó, de regular. Aqui você regula, aí aqui você aumenta o pezinho dele, trava aqui certinho. E, gente, ele é muito, muito, muito bom. O meu irmão que me deu de presente, como eu falei, ele veio nessa caixinha aqui, ó. Gente, eu tô muito boba, vocês não têm noção, tô muito boba. E eu já vou estrear ele hoje com vocês. Deixa eu encaixar ele aqui. Eu já vou estrear com ele. Eu vou estrear ele hoje. Porque eu tô muito ansiosa pra usar. Tô aprendendo ainda, gente, a mexer nele. Então vocês não liguem. Deixa eu aumentar ele. Aí. Gente, pra quem grava vídeo, vocês sabem que é uma coisa muito prática, né? Porque em qualquer lugar que você colocar, às vezes nem sempre tem gente, pessoas pra gravar pra você. Então, é uma coisa que você não precisa ficar pedindo pra ninguém. Bom, gente, minha mãe entrou, né? Então eu tive que cortar um pedacinho do vídeo. Gente, então eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Daqui a pouquinho eu vou. Não sei se eu vou pra academia, não sei se eu vou trabalhar já. Então eu vou fazer um meio que se arrume comigo, só pra estrear esse tripé que eu já amei. Gente, só de você ter que deixar ele em qualquer lugar, deixar em pezinho sem precisar você ficar segurando. Gente, é maravilhoso. É muito bom. Então, meninas, eu vou passar uma chapinha pra deixar ele lisinho, porque depois que eu sair da academia, se por acaso eu for pra academia, que eu ainda não sei, eu vou filmar pra vocês o que eu for fazer. Então, se eu for pra academia, eu vou me arrumar de qualquer forma, porque de lá eu vou ter que ir trabalhar. E é isso, meninas. Vou dar uma geral no meu cabelo aqui, dar uma alisada, porque tá muito feio. E eu já volto pra mostrar pra vocês o que mais a gente vai fazer. Bom, meninas, eu terminei de passar a chapinha no cabelo. Ele não ficou muito liso porque eu não passei muito, então ele já é ondulado, ele ficou só um pouquinho liso só. Como eu vou pra academia, vou suar, então eu nem quis ficar fazendo muita coisa. Gente, não reparem lá atrás, porque tá cheio de lençóis, cheio de coberta. A casa tá pequena, né? Como vocês devem saber, meus pais estão aqui comigo. Caiu, peraí. Como vocês devem saber, os meus pais estão aqui comigo, então a casa tá um pouco pequena. Então a gente vai ver se a gente consegue correr atrás de uma casa maior para poder alugar, né? Porque eu, como não sei se vocês sabem, mas eu moro de aluguel. Então a casa tá um pouco pequena, fica um pouco assim desorganizado mesmo. Guarda-roupa lá em cima, ó, aqui em cima aqui, ó, cheio de coisa. Então
eu vou começar a correr atrás de uma casa pra poder... Uma casa maior, né? Porque mês que vem também o meu irmão mais velho, ele vai casar. E aí vai ter que ter uma casa maior, porque a minha irmã, o meu cunhado, o meu sobrinho vão vir pra cá. Então, pra ter um pouco mais de conforto, né? Casa pequena não dá. E, meninas, é isso. Eu vou dar um tapinha aqui na cara, só pra dar uma disfarçada, que eu tô com cara muito pálida, preciso pegar um sol urgente. E aí eu vou papiando com vocês enquanto vou fazendo a maquiagem. Maquiagem não, né? Só uma melhoradinha, porque a coisa tá feia. Então, meninas, é isso. Eu tô super, super feliz, super contente que eu ganhei esse tripé. E como eu disse antes, pra gente que grava vídeo, é uma coisa que ajuda pra caramba. Gente, espera aí que eu vou pintar essa sobrancelha. Porque eu não consigo pintar assim que eu tô usando o espelho da câmera. Aí eu vou pintar rapidinho e já volto, tá bom? Pronto, meninas, já pintei aqui. Agora eu vou passar uma sombrinha, vou passar com o dedo mesmo, porque não é nada. Não é nada profissional. E, gente, eu não tenho paciência de usar pincel, não. Já comprei da Avon, já tentei gostar, mas não adianta. Só uso mesmo o pincel pra pintar a sobrancelha, fora isso. E, meninas, a minha unha tá horrível também, eu não fiz. Tô levando as coisas pra poder fazer no serviço. Então, um tempinho que eu tiver lá, tipo, disponível assim, que não tiver com cliente nem nada, eu vou tentar fazer ela rapidinho. E, gente, não é nada de muita coisa, só um tapinha básico no bizu, só pra não ir com a cara lisa, sair por aí. E, tipo, vocês sabem que já dá a maior diferença, né? Quando você passa um lápis no olho, arruma a sobrancelha. Tem gente que não precisa, né? Porque já faz aquelas sobrancelhas de reina, ou já tem a sobrancelha perfeita, não é meu caso. Então, como eu tenho que pintar, né, gente? Então, a regatinha básica, que eu sempre uso ela, porque eu não tenho muita roupa, né? E as que eu tenho eu acabo gastando muito na academia. Então tem umas que é prioridade, que eu gosto de usar mais. Sempre tem roupas que você gosta de usar mais, né? No meu caso, essa é uma, essa regatinha. Então eu coloquei ela, coloquei essa leg de oncinha, que já faz muito, muito tempo que eu tenho ela também. Deixa eu pôr de um jeito que dê pra vocês verem aqui. Ó, coloquei essa leg de oncinha, essa blusinha, coloquei um topper aqui por baixo, porque essa blusa é muito decotada. Então, gente, ficou assim a minha roupa. E agora eu tô aqui arrumando o que eu vou levar pro serviço. Porque como eu vou pra academia e de lá eu já vou trabalhar, então eu já vou levar uma mochila e vou colocar o que eu for precisar dentro. Peguei essa blusinha cinza aqui, que é o que eu vou usar no trabalho hoje. E peguei uma calça jeans também. E peguei essa blusinha aqui, porque eu vou sair da academia, ainda tá calor, tá um solzinho lá fora. Eu vou colocar ela, aí depois mais tarde no serviço, quando tiver já um pouco mais friozinho, eu ponho essa daqui, porque essa aí de maninha, ó. Então já terminei de me arrumar. Coloquei uma roupinha básica igual eu falei pra vocês, um tênisinho e tô pronta pra treinar. Uma make super básica, né? Porque tem gente que nem passa pra ir pra academia. Só que como eu não gosto de sair com a cara lavada, eu passo alguma coisa. E bora lá, vou pegar minhas marmitinhas agora, que eu fiz, eu vou mostrar pra vocês. Tô tentando, gente, comer certinho, certinho, certinho. Então já deixo tudo pronta. Ou eu faço de manhã cedinho, já deixo pronta e levo pro serviço. Porque aí de lá, só comer, não precisa ficar preocupada com nada. E eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Bom, gente, fiz aqui minhas marmitinhas pra me levar, ó, feijão, arroz, também a mesma coisa, macarrão, carne moída e frango. Aí tem aqui uma canjiquinha pra me comer à tarde. Então, assim, eu tô comendo bem pouco carboidrato, tô comendo bem mais proteína. Hoje que eu coloquei mais carboidrato, porque ontem eu não comi nada,
de carboidrato. Então, coloquei o arroz hoje, duas de arroz, de feijão, e uma de proteína, que é o macarrão. Frango também tá em todas. E é isso que eu vou comer hoje, eu vou levar pra mim poder me alimentar durante o dia. Gente, já tô aqui na rua, tô subindo a ladeira. Olha a mochila nas costas. E tipo assim, é uma ladeira enorme, eu vou mostrar pra vocês. Eu tô subindo aqui, já tô indo pra academia. Tô levando aqui meu chazinho de hibisco. Eu fiz um vídeo ensinando como é que faz, eu vou postar ele pra vocês verem. E vamos lá que eu vou tentar mostrar um pouquinho do meu treino pra vocês. E gente, confesso pra vocês que eu chego na academia, não preciso nem fazer muita esteira, porque o tanto que eu ando pra chegar na academia, vocês não têm noção. Vou mostrar pra vocês a ladeira que eu já subi, ó. Não sei se vocês conseguem ter noção pelo vídeo, só que é uma ladeira enorme. E tipo, eu subo e já fico assim, ofegante. Ó, lá embaixo. Eu subo isso tudo, fora o caminho que eu faço pra chegar na academia. Mas, bora lá que a gente não pode desistir não, né? Quando a gente tem foco de alguma coisa, a gente tem que ir atrás. Independente da distância, a gente tem que correr atrás do nosso objetivo. Bora lá então? Gente, acabei de chegar aqui na academia. Tô suando já, ó. E andei acho que uns 10, 15 minutinhos até aqui. E agora olha a escada que eu tenho que subir. Você acha que é fácil? Fácil não. Vou começar a treinar. E aí eu vou gravando e mostrando o treino pra vocês. Tá bom?
Bom, gente, eu acabei de treinar, já me troquei, tá? Coloquei essa roupa aqui, coloquei essa blusinha, como eu falei pra vocês, tá calor, então eu vou pôr ela por enquanto, mais tarde eu coloco a outra. Então eu já treinei, coloquei a calça, o tênis, arrumei o cabelo e, gente, tô exausta, tô cansada. Confesso pra vocês que, tipo, treinar assim, já ir trabalhar é cansativo, né? Mas fazer o quê? Não tem outra forma, então a gente vai fazendo como dá. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado do treino. Foi mais pra mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês, da minha meia rotina, né, porque o dia é longo ainda, vou trabalhar pra caramba, já tô até bem, em plena sexta-feira. Mas é isso, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, clique aqui na curtidinha pra mim, não se esqueçam de avaliar o vídeo, tá? Se quiserem deixar algum comentário, alguma pergunta, alguma dúvida, deixa aqui que eu vou responder com muito carinho pra vocês. E é isso, meus amores. Um beijo grande, fiquem com Deus e até mais.